que está chovendo na roseira, que só dá rosa, mas não cheira. A frescura das gotas úmidas, que é de Luísa, que é de Paulinho, que é de João, que é de ninguém. Carregadas pelo vento, um amor tão puro carregou meu pensamento. Olha, um tibutico mora ao lado e passeando. Adivinhou a primavera. Chuva boa, prazer inteira, que vem molhar minha roseira. Chuva boa, criadeira, que molha a terra, que enche o rio, que lava o céu, que traz o azul.
olhar que chuva boa trazenteira que vem molhar minha roseira, chuva boa criadeira. Otmaro Ruiz, Larry Koonse, Darek Oles, Ana Barreiro, Clarice Cast, Aron Serfati, Roberto Monteiro, Afton, thank you for showing up, SJ Hasman, Adrianne Duncan, Natalia Spadini, JessicaVautor, Carla Hassett, Naomi Taniguchi. Thank you all for being here. Thank you all for being so patient. Thank you so much. My best birthday, I have to tell. Thank you.